lancheirinha de pia, feito de sacola plástica, sacolinhas, ó. Se você gostou, dá seu like, compartilha, coloca o sininho, que é para você receber a notificação quando tiver vídeos novos no canal. Vamos pro passo a passo? Você tem a opção, você pode colocar um vaso daqueles, um jarrinho daqueles de suplemento, cortar e colocar dentro também se você quiser, ou fica a seu critério, ou você deixa só assim mesmo. A sacolinha de lixo, olha como é que ficou fofo, ó. A sua pia fica linda, decorada, com uma lixeirinha bonita. E você está reciclando e ajudando o planeta. Olha o detalhe da rosa. Ficou muito lindo. Eu utilizei saco de lixo. Só que eu parti no meio porque para não ficar muito grande. Isso aqui é para fazer a fibra. Aí você não pode botar o ferro em temperatura muito alta, porque o plástico ele é um pouco fino. E aí, se você colocar ele com a temperatura muito alta, ele vai encolher. Aí, o que que você faz? Coloca na temperatura seda, que é mais fácil, né? Ó, você vê que ele já ficou, ó, bacana. Aí, você vira. Muda do outro lado, passa mais uma vez. Se necessário for, você passa mais de uma vez. Esse é o primeiro processo para você fazer a fibra. Quanto mais você passar, mais lisinho ele vai ficar. Ó, como é que fica. Você segura bem na emenda, coloca um papelzinho um pouco menor, a emenda ficou bem aqui, aí você vai com o ferro bem quente. Ó. Fica assim, ó.
Essa aqui é a parte do fundo. Eu montei aqui só para mostrar. Aí eu tô utilizando como base o molde para ficar bem redondinho esse papel aqui. Eu fiz um molde aqui, ó, para começar pelo fundo. Depois de colado fica assim, ó. Esse aqui é o fundo, ó, ficou bem colado, ó. Aí eu utilizei esse molde aqui para mim me basear, para ficar bem redondinho o fundo. Essa aqui é a parte mais difícil, vem só com a pontinha do ferro. Confere, um, dois, três, quatro. Aí, primeira coisa que tem que fazer aí, ela colou. Aí você dobra para um lado, para o outro. Esse aqui é um processo meio chatinho de fazer, mas é só essa carreira que é assim, ó. Aí vira a peça aqui, coloca o papelzinho de novo aqui dentro e segura. Vai só com a pontinha do ferro, bem quente, só com a pontinha. Um, dois, três, quatro. Porque eu tenho que mostrar como é feito cada processo. Aí, ó. É só essa peça, essa parte aqui que fica mais difícil de fazer. Aí vai fazendo um por um até fechar. Aí tô cortando 4 centímetros pra finalizar aqui, ó. Ensinar mais uma vez. Aí eu pego a última pontinha, ó, vira primeiro, a segunda, coloco um papelzinho que é pra não grudar no ferro, ensina mais uma vez, ó. Aí vai bem devagarzinho, só na pontinha aqui, só na ponta, pra não derreter o plástico. Aí, olha. Fica bem coladinho. Olha, essa fibra aqui eu coloquei de plástico transparente, vai ficar debaixo da tampa, que essa aqui é a tampa, né? Pra poder proteger a tampa, não entrar inseto, não entrar coisas aqui dentro, poeira, essas coisas. Agora eu até desenhei e vou cortar ela e depois, ó, só virar e passar o ferro por cima. Ó, eu cortei. Agora eu vou somente passar o ferro em cima para ela colar uma na outra, fixar, né? Você vem com uma temperatura bem quente. Passa em cima. Vai passando assim nas bordas. Para ela se fixar. Ó. Agora depois é só pegar e recortar as bordas. E como ela ficou transparente, ela não vai nem aparecer. Depois é só colocar aqui um puxadorzinho aqui no meio para segurar e prender ela na peça. Para fazer a folha, eu vou utilizar esse tom de verde e colocar um preto por baixo. Para dar um efeito de folha, bem na cor da folha. O processo é o mesmo. Eu fiz para fazer.
Porque o ferro tá um pouco frio, mas também não pode colocar o ferro muito quente. Vai ficar assim, ó, trabalhado. Mas eu vou passar mais uma vez, que é para ele ficar mesmo bem misturadinho os tons. Olha, ela ficou assim, ó. Aí eu dobrei, ela ficou mesmo bem grossa. Daqui eu vou dobrar umas 4 vezes e cortar o modelo da folhinha. Cortar umas 3 folhas, mais ou menos. Você segura bem aqui, ó. Coloca um papelzinho. Passa o ferro quente em cima, ó. Vai ficando colada. Aí faz nela todinha. Todinha. E depois é só pegar a tesoura e fazer a dobrinha aqui, ó. Para ele formando as pétalas. Vai ficando assim, ó. Olha, ficou assim a flor. Agora eu vou começar a pregar a folha. Mesmo sistema, ó. As folhinhas. Coloca o ferro bem quente mesmo. Ó, e passa nas lateral. Passa do outro lado. Ó, vai passando. Dá um tempinho, porque tá muito quente. E olha, já vai ficando, olha como é que vai ficando lindo, ó. Agora é só colocar mais uma e pronto. Olha como é que ficou a tampa, ó, a rosa com as folhinhas. Aí eu preguei com uma sacolinha transparente, né? Coloquei aqui em volta. Aqui eu já colei, ó. Pra adiantar, colei aqui, já colei aqui, já colei aqui também. Aí o que quanto mais você puxar, mais fixo fica. Aí você segura firme, ó, segura na ponta, aí coloca um papel tampando totalmente, mas não solta a pontinha onde você tá segurando. Aí você vem com ferro quente, ó, passa em cima, ó. Confere assim uns 10 segundos, mais ou menos. Vai dar um tempo. Deixa eu ver se colou.
Olha, aqui eu vou fazer uma demonstração como é que eu fiz para colar a tampa. Ó, você dobra. É um pouco chato, mas tem que ser feito assim. Aí você coloca um pedacinho de papel, mas você segura. Ó. Aí você vem só com a pontinha do ferro. Passa em cima, ó. O ferro tem que estar bem quente porque a tira é muito grossa. Aí, ó. Aí ela fica bem colada, ó. Bem coladinho. Depois é só passar o ferro para tirar essas ruguinhas. Passa o ferro por cima e sai tudinho. Ó, esse detalhe aqui vai ser para segurar a tampa, para ela não entrar, porque eu tenho no tamanho certinho. Aí você coloca, é o mesmo processo, vai fazendo passo a passo. Ó. Vai passando em cima de cada detalhes. Vou ver se eu consigo mostrar aqui, ó. Ó, cada um tá bem pertinho, que é pra ir fixando, que isso aqui é fundamental para que a tampinha não fique caindo. E coloca bem em cima da juntinha de cada emenda e fixa. Aí ela vai ficar presa aqui, ó. Ó, vai fixar em volta todinha. Olha como ficou. Aí ela fica bem encaixada aqui, ó. A tampa, ó. Olha a rosa. Aí ficou linda, ó. Pra ficar mais duro, quando for fazer a dobra, aí coloca mais de quatro peças, que ela fica mais durinha, porque eu botei só quatro peças e ficou um pouco mole. Mas se você botar oito dobras de plástico, aí ela vai ficar mais dura ainda. Porque o plástico é muito mole, né? Isso aqui já é uma arte muito grande, você fazer uma peça dessa de sacolinha de supermercado. Ó, esse aqui é um pote de suplemento. Aí eu vou mostrar pra vocês. Aí eu tô utilizando uma faquinha de serra pra poder serrar ele. Ó, já até comecei a cortar. Depois de cortado todinho, você vai colocar uma frigideira seca, sem óleo, deixa esquentar e põe ela em cima. E aí ela vai, a borda vai fixar, vai ficar toda certinha, para depois você colocar dentro. Entendeu? Se você quiser, lógico, né? Que isso aí é uma opção. Olha, assim ficou com o pote depois de cortado. Ó. Coloca, fica mais firme. Isso é se você quiser deixar. Como eu gosto de azul e branco, ó, ficou bacana, ó. Ficou lindo. Você tem a opção, ou você coloca um pote de suplemento, ou deixa mesmo sem pote, tudo segura. Esse foi o resultado final, olha. Da lixeirinha. Com o pote, ela fica bem mais resistente, olha, muito prático. Já até botei uns lixinhos aqui, ó. Gente, ficou tão delicado. Vale a pena fazer. E a gente fica reciclando. Vamos pro passo a passo.